Fala galera, tranquilidade total. Ronada bem, eu vou muito bem, obrigado e bem-vindos, amigos, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, meus bons, vamos jogar aí um pouquinho do jogo Raft. Esse aqui é um jogo interessante, eu tava dando uma olhada nele já há algum tempo, tem bastante tempo que ele tá em desenvolvimento, inclusive ele nem foi lançado ainda. Mas ele é um jogo que eu particularmente achei muito interessante por alguns motivos peculiares. Por exemplo, esse aqui é um jogo onde você tá. Perdido e tem que sobreviver em alto mar. É. Opa, ali já tem um barrilzão. Eu conheço um pouquinho do jogo, eu não conheço. What the fuck? Eu não conheço muito do jogo. Ele tem alguns bugs bem chatos, né? Por exemplo, olha isso, parece que eu tô jogando dentro do barril e não tá pegando, né? Então ele tem uns bugzinhos assim que são. É, esse aqui realmente não pegou. Tem então, alguns bugzinhos que são bem chatos, mas como eu falei, o jogo ele ainda tá em desenvolvimento, então a gente faz o quê? A gente compreende, né? É isso aí. Você pega o um jogo que ainda não foi lançado, o máximo que você pode fazer é aguardar, mano. Tem muito pra onde correr. Vou pegar isso aqui que vai ser importante que a gente consegue fazer corda. E como eu falei para vocês, né? Você tem basicamente que sobreviver. Então... Olha isso. Não passou dentro, vocês viram? Eu tô bem louco. Eu tô bem louco. O lance aqui é simplesmente sobreviver. Tem esse cara aqui que ele é chato pra caramba. Algo... A primeira coisa que eu acho que é interessante fazer é a lança. É, a lança, ela... Sai fora, tubarão. A lança ela vai ajudar muito a gente no que se diz respeito à sobrevivência. Porque eventualmente o tubarão ele ataca aqui a gente. Interessante também deixar isso aqui pelo menos 8x8. Por porque a gente vai ter um espaço um pouquinho maior para poder se locomover. E ele vai ajudar bastante. Vamos ver se eu consigo pegar aquele ali. Beleza? Joguei em cima. Ótimo. Madeira. Madeira e, e folha nesse início aqui é, é extremamente importante. Plástico é importante? Plástico é importante. Mas de um modo geral, madeira e folha é ainda melhor, tá? É, é o que eu recomendo aí para vocês. Se vocês quiserem focar logo no início, na sobrevivência, aqui dá pra pegar direto. Logo, o aterrei. Logo no início, o lance de sobrevivência é madeira e folha, tá? Faz isso que, que é os melhores itens. Hello. Olha lá, mais uma folhinha, eventualmente vai passar duas, três folhas de uma só vez, então é, é bem legal. Cara, eu vou focar naquele baúzinho lá na frente. Isso, consegui pegar o baú, se liga. É um barril, na verdade, né? O barril ele traz muitas coisas para vocês, então é, é interessante e dá para se utilizar. Nossa, achei que eu não ia pegar nenhum. <laughs> Ai, tudo bem. Vou pegar mais isso aqui. Beleza. E vamos lá fazer o nosso arpão já direto, tá galera? Como eu falei para vocês, o arpão ele é extremamente importante Porque ele é, inicialmente, ele é a tua única ferramenta para poder se livrar do, do tubarão Então eu recomendo fortemente que você faça ele de cara Eu consigo fazer a corda, criar Beleza, então tá ali criado o número 2 ali, é o nosso arpão Belezinha? O cara vier é, tocar o terror, a gente já dá uma na cara dele pra ele ficar ligeiro Ficar ligeiraço Aê. Só lembrando, galera, que é novo no canal Like, favorito, se inscreve aí, beleza? E vamos que vamos, galera, período aí de férias Todo mundo tranquilo em casa, não tá? Eu tô Olha lá, se liga, lembra o que eu falei? É, eventualmente vem vem mais coisas de uma só vez então, então vale bastante a pena Não sei se eu consigo alcançar lá Não consegui Ah, tentei pegar pelo menos a tábua ali, mas não deu certo Opa, se liga Lá na frente, fico de olho Boa Aqui nós tivemos Pouquíssima sorte, na real. Tá bom, tá bom. Opa, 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 opa. Ué, dá pra você pegar apertando o E, então... Não necessariamente você vai ter que estar jogando isso aqui sempre, né? Essa vara de pescar imundiça no mar. Pode ficar tranquilo que, por enquanto, é isso aí. Deixa eu dar uma olhada rápida aqui. A... Âncora... Opa, pega aqui rapidão. Boa. Âncora, ou não. Isso aqui, calendário, troféu, tubarão, estante, placa, também Não. Tijolo molhado? Não, cara, a gente não quer um tijolo molhado por enquanto. O quê? Tranquilo. Tem alguma coisa importante vindo ali? Não, vamos dar uma olhada aqui nas coisas que a gente pode fazer. O que, que é isso aqui? Equipamento. Baúzito. E aqui as coisas mais básicas, né? Cara, eu vou fazer um martelo de construção. Calma, ah, pega isso aqui. Boa. Pega essas coisinhas que estão mais próximas. Hum, se bem que vale a pena fazer um machado. Galera, por que, que eu tô falando que vale a pena fazer um machado? Ah, machado eu vou precisar de sucata e eu não tenho. Pega o um martelão aqui mesmo, vai. Beleza. Agora sim, a gente tem um martelo de construção. E vai ajudar demais. Pega aqui rapidão. Olha lá que beleza. Então aqui eu consigo já fazer... Já consigo dar uma aumentada, né, no nosso... Preciso de tábua, sério. Já consigo dar uma aumentada aqui no nosso espaço, como eu falei para vocês... Eu gosto de deixar pelo menos 8 por 8, ajuda bastante. E tá chegando uma ilha ali na frente. Só que pra ilha a gente vai precisar de sucata, velho, pra gente poder construir o machado. Se bem que lá tem algumas flores, então vale bastante a pena. que o mais avançado isso aí, eu acho que no primeiro dia você não tem que estar pensando nisso, não, beleza? Nossa, achei que ele ia morder aqui. Tava aqui, ó. Vem, motherfucker! Vai na cara dele. Tudo bem. Eu tenho um áudio do tubarão, sério. Opa! Olha o que vai passar aqui pertinho, ó. Que beleza. Boa galera, peguei uma preda, ótimo, preda é muito bem-vindo, o som do jogo ele também tá bugadaço, tá, às vezes você, puxar aqui bem no olhinho, bem no olhinho, ó, se liga, bem no olhinho dele, bem na carinha, boa, eu tenho, eu posso consertar isso aqui, eu não posso consertar? Ah, eu achei que eu poderia, que desgosto, tudo bem, vai, deixa isso aí pra lá, hum, lá na frente tem um. É um erro grande das pessoas achar que quando você espanta o tubarão, inclusive eu pensava isso também. Nossa, não deu range, velho. Saco. Que quando você espanta o tubarão, você pode cair na água. Você não pode, tá? Você. Ele, ele vai te atacar da mesma maneira. É o famoso tem medo, mas não tem vergonha, tá? O tubarão. Então. É, é sinistro. O que nós vamos fazer, velho? Nós vamos dar um pulo ali naquela ilha, mano. Eu quero dar uma olhada naquela ilha. Beleza, mais um plástico. Suave. Ali do outro lado Pega isso aqui Pegar a fibra ali que, que é very nice Opa, ainda me veio um bagulhão aqui de lambuja Será que dá? Não, nossa, mas passou muito perto Descer aqui rapidão, galera Tomar bastante cuidado Pega a fibra Beleza E vamos pegar tudo aquilo que a gente pode o mais rápido possível, tá? Essa é a minha recomendação tem algumas coisas que a gente consegue pegar, outras a gente não consegue. Por exemplo, os frutos a gente não consegue pegar. As flores a gente consegue pegar. Ué? Tá, tá aqui, né? Nossas coisas. Na uma subida aqui também. As flores. Como se eu fosse flor, sem mexer. Yeah, yeah, yeah. Tá indo pra muito longe. Meu amigo, tô ferrado, galera. Tu tubarão vai me dar uma. Sério? Como, cara? Eu desviei. Rápido. Rápido, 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 rápido. As flores servem pra você poder fazer alguns equipamentos também legais, tá? Uh, tô vivo. Nice, boys. Nice, clã. E olha ali do outro lado. Cara, se eu tivesse uma vela, certamente eu iria lá, mas eu não tenho. Então deixa quieto, tá? Deixa quietinho. Ah, tchau, William. Foi tão legal. Eu não vou lá por enquanto, não vale a pena. É uma estratégia que o pessoal anda utilizando bastante é o seguinte é você simplesmente isca de tubarão vara de pescar vocês de corda cara eu não tenho holy shit isso é muito urgente a se pegar tá galera Vou tentar pegar isso aqui também isso é muito urgente a se pegar por quê porque Flor pode ser transformado em cor whatever você não vai vir morder aqui não né eu sou imundo imundiça que? Se falar que não acertou ali, mentiu, velho. Tá maluco? E lá na frente tem outra ilha. Tá bom. Que? Vocês viram que deu uma bugada violenta? <laughs> Calma aí. Isso aqui é muito importante a gente pegar, velho. Vou tentar pegar aqui rapidão. Boa. Esse tubarão tá me beirando demais, eu tô começando a ficar nervoso. Aquilo ali tá vindo pro meu lado? Não sei, velho. Então é importante que a gente tenha isso aqui, tá? Um anzol de plástico. É, vamos criar. Beleza, se por acaso eu precisar depois, a gente já, já fez a boa. Mais um big net aqui safadinho. Vou pegar mais uma fibra. Fibra também é muito importante. Cara, fibra é um bagulho que você vai precisar sempre, então. Só vai, tá? Só vai na fibra. Dá uma olhada aqui rápida. Ah. Uh, Posso fazer uma cama, mesa, armazém. Mesa de pesquisa vai ser muito bom. Pera aí. Se a gente aumenta aqui mais dois... Beleza. Agora sim, mesa de pesquisa. Eu vou precisar de quê? De tábua e de sucata. Pô, sucata eu não tenho ainda, velho. Sucata não é tão fácil assim de se encontrar. Plástico. Olha lá. Caralho, cheio mano. Beleza. Vem mais preda. Sério? Quanto ah, baú, velho que É barril, tá? Não é baú Corda e sucata Boa, galera Ah, mas se quebrou o um negócio ali Como eu falei é... Opa, olha a sucata Vindo aí, olha como ela vem Eu nem precisaria Fazer isso aqui, porque ele tava vindo na minha direção Olha a sucata Como vem Olha a sucata, beleza Mesa de pesquisa ah, eu preciso de quatro, não é só de dois. Tá bom. Sabe, sabe aquele papo de alegria de pobre dura porra nenhuma? Então. <laughs> ah, essa é minha vida, boys. Vou pegar aqui também. Beleza, a nossa água tá bem pouca. A gente tem que pensar na maneira de, de, de se dar bem, galera. Armazena itens. Calma aí, copo vazio. Grelha simples, criar. E eu quero um copo também. Ah, filtro simples é importante. Criar também. E plantação pequena, criar, beleza? O que que a gente vai fazer? A gente pega esses itens aqui, ó, lançar aqui, lançar aqui, ah... É isso aí. Cara, sério, Imundo? Ah, não. Sério que esse cara fez isso? Colocar, tá ah, boa. Se liga. O negócio é o seguinte. Cadê o nosso copo? Beleza? Não vou remover por enquanto. Bem que eu poderia deixar. Calma aí, vamos remover. Será que eu vou perder? Não, né? Vem para mim. Ah, tá. Isso mesmo. É, é disso que eu tô falando. Vou deixar isso aqui. E aqui a gente deixa aqui, ó. Ótimo. Acho que por enquanto tá tudo certinho. O que eu posso fazer aqui é o copo também, né? Copo vazio. Criar encher com água. Eu posso beber, mas não é interessante. Colocar copo de água marinha. Nice. Isso aqui. Beber, derramar líquido. Pega o plástico. Tranquilo. Pô, a noite isso aqui é foda, hein, mano. Isso aqui é a noite é Freud, velho. Será que o tubarão me deixa. Não! Ah, não vou conseguir pegar mais, velho. Paciência. A noite é hora de você criar suas coisas, tá galera? É, é a melhor coisa que você colocar tábua. Derrubar líquido. Eu bebi. <laughs> Pega isso aí, mano. Ah não, velho. A à noite, à noite é dura. Encher com água potável. Beber. Você tá maluco, velho. Joguei muito mal aqui, hein. Eu errei os comandos, galera. Foi isso que aconteceu. Colocar o copo d'água marinha. Beleza. E aí a gente consegue, com isso aqui, e enchendo a nossa vida. É, é ótimo. Pô. Aí bugou, hein. Tá de sacanagem. Ah, que noite difícil, velho. Holy moly. Pô, oh, eu preciso. Oh, eu quero... Encher com água. Derramar líquido. Eu preciso de madeira, boys. Só que a noite, como eu falei para vocês, é bem difícil da gente conseguir essas coisas. Beleza? Tem mais fibra, vamos nessa Ai, que noite escura, mano Nossa, tô ficando nervoso Eu vou precisar de mais madeira também vou pegar a madeirinha aqui vou Colocar a tábua Aqui mais um só, só mais uma tábua ali Fica da hora e já dá pra ligar Opa, dá pra acender, né? Ligar não, mula Olha, bateria. Interessante. Encher com água potável. Very nice, boys. Aí a gente pode beber. Olha aí, que beleza. Beber aqui. Ótimo. Ah, beterraba crua. Nice. Dá pra gente dar uma cozinhada. Colocar tábua. Pô, aqui eu vou precisar de mais algumas coisas pra poder fazer a boa. Vem cá, tábua. Eu tô precisando de você. Cara, esse jogo aqui é muito bom, velho, porque você acaba não percebendo o tamanho, né, do da noite do dia. É, é muito louco isso. Ué? que que eu não consigo colocar a tábua? Colocar beterraba crua. Beleza. A beterraba vai dar uma assada. A beterraba eu joguei mal mais uma vez. A beterraba assada ela enche mais a tua vida. É bem legal, tá? Isso aí. Eu posso... Beber. De boa. Nice. Eterraba, se assa aí, mano. Mas Minha aguinha ali tá quase ficando pronta. Bom, primeira noite tá fluindo, tá fluindo bem isso aqui, boys. Tô, tô curtindo. Let's go. Pega isso aqui. Ah não, velho. De noite, tubarão. Ah, sou lixo. Cara imundo, velho. Pegar beterraba. Olha lá. Opa, pega a fibra aqui também. Comer. Beleza. Boa, galera. Nossa, fiquei feliz. Que feliz de comer uma beterraba, quem diria? Vocês gostam de beterraba? Eu não. mais um plástico aqui e vamos focar na fibra. Eu falei, né? Fibra simplesmente útil demais. Ah, qual que é a minha recomendação? Você nunca coloca as coisas que são importantes para você, Ai, cara. Você nunca coloca as coisas que são importantes para você. É... Espera aí. Encher com água potável. Água potável. Beber isso aqui. Nice. Com água marinha, colocar copo e ali tá tá ficando de boa. Vamos nessa. Então, a minha recomendação: é não deixar as coisas na beirada, tá? Deixa aí um pouquinho mais de canto, porque o tubarão ele, ele morde aí, ele pode levar suas coisas. É bem chato, bem chato. Aqui não parece água potável? Não, mas é só plástico, não dá uma tristeza. Pô, veio um galãozinho fechadinho, velho. Por que, que não pode ser água potável? Pô, oh, queria tanto criar uma lanterna. Ia ser maravilhoso, velho. Ia ser maravilhoso. Boys, mas tudo bem. Estamos aí com 17 minutinhos de vídeo. Eu acho que já tá de excelente tamanho. Primeiro videozinho aí de Raft. Eu espero que vocês tenham curtido. Eu acho que nos vídeos de Raft eu posso colocar minha cara gorda, tipo aqui, ó. Só que eu o chroma aqui bizarro. Então, espero que vocês tenham gostado aí de, mais um, de mais um videozinho. Série nova no canal Raft. É, dicas e sugestões aqui embaixo. A gente se encontra na próxima. Grande abraço, valeu, falou, fui, tchau.